pessoal, começamos bem o dia, hein? Primeiro pontinho, meu segundo arremesso. Vamos ver o que entrou aqui, ó. Rapaz, pescadinha. Ai, soltou, Gilson. Rapaz, pescadinha dessa aí, deixa na água, né? Vamos ver se a gente pega uma maior agora. Vamos lá. Aí, galera. Vem, Gilson. Vem que eu... Vem de guia. É garoto. Alguém tem que pegar peixe nesse barco, né? Bela pescada. Aqui o guia mostra como é que faz. Essa é a pescada. É o que a gente veio atrás hoje. Vamos tentar pescada, vamos tentar roubá-lo. Quem sabe uma miraguaia. Show de bola. Pode mandar, Gilson. É isso aí, pessoal. Começamos bem o dia. Eu tive uma ação, não consegui tirar. Agora o Gilson pegou essa bem maior que a minha. Vamos ver, aqui é lugar de peixe grande, a gente vai atrás delas. Vamos ver se a gente dá sorte aí. Ó, os meninos pegaram mais uma lá. Tá bom demais, pessoal. Vamos lá. Vamos atrás de peixe. Valeu! Três dessas hoje já. Saímos daqui, acertamos o total de um aipim e uma tartaruga. Não! Tartaruga não pulou, galera. Saiu a minha pescadinha. E garoto. Isso aí, pessoal. Pescaria aqui. Tá funcionando aqui. Pescada amarela. Acertei minha primeira. Já tinha tido algumas ações. E aí, ó. Aí, ó. Um pouquinho menor que a tua, Gilson. Mas estamos chegando lá, tá? A gente vai melhorando o tamanho. A gente tá usando um camarão rosa, tá? Um roxo. Eu optei agora pelo vermelho. Chamei esse aqui de melancia. Deu resultado também aí, ó. Aí, ó. Bonita pescadinha. Esse peixe aqui, pessoal, fica grande, tá? Esse peixe aqui na Baía da Babitonga, fica grande. Vocês podem vir aqui pegar junto com o Gilson. Nós vamos tirar uma foto dela agora e já vamos mandar pra Vitor. Aí, ó. Valeu! Aí, pessoal, minha primeira. Vai pra vida, garota. Vai embora, vai. Pessoal, vamos continuar aqui. A gente tá pescando solto agora. Conseguiu encontrar a batida do peixe. Vamos ver se sai mais aí. Valeu! Essa é boa. Que pancada de contra, cara. Aí, galera. E essa é baita, hein? Boa, Gilson. Época boa, pessoal. Começou a esfriar. Particularmente uma época que eu gosto muito de pescar. E começa a sair os peixes do inverno aí, ó. Agora saindo umas pescadas. Miraguaia, uma época muito boa. Aí, ó. Maiorzinho um pouquinho. Pode cá, Gilson? Aí, rapaz. Aí sim, hein. Baita pescada. Bonita essa. Tá melhorando, hein. Bonito isso aí. Vira pra cá, Jesus, pra pegar no sol. Aí, pessoal, essa é a pescada. Peixe que tem muito aqui na Baía do Babitonga. Se vocês quiserem conhecer aqui, pode falar com o Gilson. Gilson, aproveita e mostra que camarão tu tá usando, cor de camarão, já pra dar dica pro pessoal aí. Um camarãozinho roxo, 8 centímetros. Roxo com glitter vermelho. Aí, show de bola. Vamos lá. Eu tô utilizando, acabei de colocar aqui um natural. Também de 8 centímetros. Vamos ver aí se eu acerto uma também. Vamos lá.
ó. Vem. Olha ali, ó. Já fala pra mim. Tá filmando? Tá. Só tirar e continuar. Quem sabe? Essa aqui ela deu sinal, hein? Ela deu uma primeira pegadinha. Top. Aí, pessoal. Mais uma tem cara de ser pescada de novo. Ela mesmo. Gilson, pode deixar que eu pego ela aqui. Você faz as imagens aí. Aí capricha e escapa. Vem, garota. Vem embora. Aí, pessoal. Mais uma pescada amarela. Hoje está sendo o dia da pescada. Saiu um robalinho. Mas é a pescada que está comandando a pescaria de hoje. A gente veio atrás dela mesmo. Era o objetivo. Então deu certo. Vamos ver se a gente consegue realmente tirar uma maior, ó. Bem do mesmo padrão da outra que eu peguei. Peixe muito esportivo, tanto quanto o robalo. Muito gostoso de pescar. Uma delícia também. Peixe muito bom de comer, mas a gente procura preservar para que vocês possam vir aqui também na Garuva Pesca Esportiva pescar com o Gilson aí. Ter o prazer de pescar um peixe desse aqui, beleza? Vou mandar ele pra vida já aqui, ó. Cheirinho, que eu não tinha cheirado nenhum peixe hoje. Gilson, chega aqui, já vamos soltar. Vai lá, garoto. Vai embora. Tá grosso, hein? Vamos pegar mais uma, vamos lá. Aí, Gilson, a tua terceira já, rapaz? Tô tomando um baile, uma dança, um show, que mais? Lá é assim também, tá? Se o cara vai lá, eu também pego mais. Vai lá. Vai embora. Fala, meus amigos, mais uma pescaria para vocês. Hoje estamos aqui em Garuva, na companhia do meu amigo Garuva Pesca Esportiva, o Gilson. Já estive aqui em outra oportunidade, foi muito bacana. O Gilson me convidou para voltar. Estamos aí, agora a gente está aqui dentro do rio, batendo um robalinho. De manhã o objetivo era ir atrás de miraguaia, pescada, robalo flecha. A gente acertou boas pescadas, tivemos bastante ação, foi bem divertido. O Gilson pegou algumas, eu também. Os meninos que estavam lá pescando na mesma laje também pegaram peixe, foi muito bom. Isso já fica a dica para quem quiser aproveitar e vir para cá pescar. Fala com o Gilson, agora é uma época muito boa, tanto de robalo nos rios, como de pescada amarela e miraguaia lá nas lajes na Baía do Babitonga, tá? Então eu vou deixar o contato do Gilson aqui embaixo, tanto o telefone quanto o Instagram. Só falar com ele, agendar sua pescaria. A saída é aqui de Garuva, pertinho de Joinville, pertinho de Curitiba, para vocês fazerem essa pescaria. Gilson, vamos atrás de um robalinho, ver se a gente pega. Eu perdi dois no plug, perdi alguma coisinha no camarão. Vamos ver se a gente tira pelo menos um bom aí para mostrar para vocês. Valeu!